parece até... Deixa eu A testar borracha ela eu aqui. peguei, tá dando direito, até suja, como é desse tudo. Ó, aqui o problema dela é essa borracha ressecada. E nós vai alinhar e fica 20. Mas a borracha eu comprei semana passada. Pois é, mas essa aqui é uma ressecada, entendeu? Você Ó. eu guardei essa tampa suja? Não, tem que ser borracha assim, ó, de silicone. Sempre que a senhora comprar, tá? E quanto que é uma borracha dessa? Ó, pra mim trocar a borracha alinhar vai ficar 20, tá? Mas eu garanto, vai, eu vou testar ela aqui e tudo. Não dá medo da gente usar depois, não? Não, Eu aí tenho é medo. normal, não. Não sei se foi você que arrumou uma pra mim, uma grande. Eu não... Deve ter sido. Vocês são dois que passam. Só um. Então deve ter sido você É. que arrumou uma grande pra mim. Ficou boa. Ficou boa. Uhum. Não é essa válvula aí, não? Que tá estragada, não, né? Não, eu vou testar ela aqui, eu vou Acho que foi você que arrumou. ver. Arrumou uma pra mim. Hum. Ficou ótima, grande. Não, tô tocando fogo ali. Agora essa aí, comprei Eu de vou você. testar ela pra ver se é a borracha ou se é essa válvula aqui. Essa válvula que não quer sair de jeito nenhum, ó. Será que nós guardamos essa tampa suja? Ai, ai. Pô, tá doidinho. Acho que toda essa panela minha tentou que ela foi guardada a tampa até suja. É porque ela tava com uma borracha, eu comprei outra ali em Zé Mutuca, pus semana passada, ela não pegou pressão que presta. Falei, ué, não que saco é isso. Mas só que eu tenho medo, quando eu arrumo uma panela, eu tenho medo de usar e ela arrebentar. Não, o contrário. Se não arrumar, que ela Que é mais estraga. perigosa, né? É, porque panela de pressão tem que estar com a manutenção em dia. Eu tenho uma grande ali, deve ter sido você que arrumou, que parece que passava outro. Tem eu e tem um senhor lá de São Romão, seu Miguel. Então é isso, mas foi você mesmo, que eu lembro. Você é daqui de Brasilândia, né? Mudei, mas eu sou daqui. Agora não mora aqui com mais, não? Mudei para João Pinheiro agora. Como é que é seu nome? É Wesley. Acho que é você mesmo que eu sigo, não sei se é no Facebook. Isso. Eu gosto de mexer na internet, eu vejo você arrumando. Acho que foi você mesmo. Aí, ficou bom, eu tô usando ela até hoje. Eu tenho medo. Essa aqui tá difícil. Um pouco eu nem compensa. Compensa. Essa panela que eu Porque é pego, normal, 70 tem uns que é conto, mais difícil de arrumar. Engraçado, e eu tenho, gente, era 3 que eu compro dessa marca. Essa panela de 5 vezes, mas é boa. Só uma deu probleminha, se arrumou, ficou boa. Tem outra desse tamanho aí, boa, nunca deu defeito. Pois é. E essa aí é até nova. Eu vou usar essa mesma sua para nós testar. Deixa eu alinhar aqui. Nossa, eu deve ter guardado essa tampa suja. Sinal que não tem cheiro. Não tivesse. Não precisa trocar a borracha não, é só o peso mesmo, tá? É, porque eu comprei ela assim, você acha que a borracha tá boa? Tá boa, testei ela. Eu alinhar e trocar o peso mesmo, que ele tava ruim até de tirar ele aqui. Aí você pôs um novo? Ah, era aqui, ó. Aqui tem um peão, tá vendo? Ó, esse lá já tava rachado, tá vendo? É por isso que não pegava. Aí você colocou um novo. Colocou. E agora é quanto É mesmo? os 20. Engraçado, meu irmão está com uma para arrumar, mas capaz que só isso também, né?